não acredito! O Homem-Aranha tá com uma super ideia de ficar trolando o Sonic.exe hoje o dia inteiro! Esse vídeo vai ser super legal, então você não pode deixar de assistir essa aventura! Bora ver o que o Homem-Aranha vai fazer no meio da floresta mal-assombrada e secreta! É, tudo é secreto aqui! Fica até o fim e bora ver essa aventura! Homem-Aranha estava no meio da floresta analisando o mapa supremo para ver se ele conseguiria encontrar o Sonic.exe, a lenda viva de toda a floresta, quando de repente ele ouve um barulho. Que barulho foi esse? Então ele olha para trás e avista... exatamente! É o Sonic.exe. E o que será que ele está fazendo com aquela mulher? Acorda, senhora! Acorda, acorda, por favor! Eu acho que ela está dormindo. Deixa ela dormir. Exatamente! Ele acabou de matar aquela... Ele não pode ver o Homem-Aranha! O Homem-Aranha se esconde atrás no tronco de árvore e... Calma! Ele está fazendo alguma coisa! O que será que ele vai falar? Minha mão está suja de sangue! Pera, mas não fui eu que matei aquela mulher! Eu preciso limpar a minha mão! Corre, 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 corre! Homem-Aranha tem a missão hoje de trollar todas as vezes o Sonic.exe. Então ele já avista um carro. Um carro azul. Ei! Sonic.exe! Sonic.exe! O que você está fazendo aqui nessa floresta? Você não viu o que eu estava fazendo, não, né? Não, eu não vi nada. Você estava salvando uma mulher, né? Olha só, eu comprei esse carro! Caraca! Esse carro é bem da hora, hein, mano? Você já teve um carro, Sonic? Claro que já, eu adoro o carro. Tem que vários, eu tenho uma oficina cheia. É que tá meio amassado aqui, eu tô tentando te ajudar. Achei que você nunca tivesse tido um carro. Eu achei que você era pobre. Oi? Que barulho é esse? Homem de ferro! Tony Stark! Eu sou o Tony Zumbi e eu estou... Caramba! Para com isso! Isso vai te matar! Isso é muito errado! Vai eliminar o meu vídeo! Eu vou embora voando daqui! Tchau! Bom, Sonic, olha só! Já que você... Eu achei que você não tinha nenhum carro, mas já que você tem, mesmo assim é bom ganhar um de presente. Eu comprei esse carro e ele é todinho seu! Que? Você vai me dar um carro de presente, mano? Sério, sério, sério! Caraca, isso parece até mentira! Eu sempre quis ter um carro. Olha só, eu menti pra você. Eu não tenho nenhum carro, coisa nenhuma. Eu sou um pobre, mas eu ganhei um carro, cara! Yes, valeu, você é entra incrível! Então, entra aí, então, trouxa! Entrar. Entra, trouxa! O melhor de... Primeira lição, Sonic! Nunca confie no Homem-Aranha! Tchau, seu bobão! É, galera, parece que o Homem-Aranha não é tão amigo da vizinhança assim, né? Mas vai deixando o seu joinha, se inscreva no canal Brick Games e não se esqueça de compartilhar esse vídeo pra sua tataravó. E se ela já estiver morta, manda pra sua avó ou pra sua mãe. Tamo junto! Homem-Aranha estava passeando no meio do mato quando ele olha pra trás e vê de novo o Sonic.exe. Será que ele está seguindo o Homem-Aranha? Sonic, o que você tá batendo no ar? Ai! Eu estou treinando box. Eu vou virar um lutador. Treinando box? Que coisa louca. Tá, olha só, eu queria te fazer uma pergunta. Por acaso, você gostou daquele carro que eu te dei? Eu adorei, mas aí você explodiu, hein? Ai, Jesus, Jesus! É o mendigo, toma, não! Esse mendigo... Eu sou Jesus! Eu sou Jesus! E eu vim aqui em paz pra trazer as palavras de Deus, o Vai. Me perdoe, meu pai. Me perdoe, eu não queria ter te batido. Achei que você era um mendigo. Eu estou achando que tem uma trollagem envolvida no meio de vocês. E Jesus não gosta disso. Amém, amém. Em nome do Senhor. Olha amém. Só, Jesus, você não vai dançar sua música padrão, não? Com certeza. Deus é o meu guia, eliminando todos os falsos. Me guardou dentro. Você tá se tornando preguiçoso. Você nem liga sua JBL no microfone ultimamente. Você só fica cantando. Mas olha só, tudo bem. Não vai ter nenhuma trollagem aqui, porque eu sou um rapaz do bem e eu nunca gostaria de fazer mal pra esse vilão, que é o Sonic.exe, que inclusive tá cheio de framboesa na mão, né, Sonic? Que bom que você não vai mais me trollar, porque eu não gostei daquela sua trollagem com aquele carro. Que pena. Tá, então agora, pra me redimir, sabe o que eu vou fazer, Jesus? Pra eu ir para o céu? O quê? Eu finalmente vou me
é pedir perdão a você. E aí eu vou oferecer. Aqui é MD Chef Burberry. Caramba, eu gostei da Burberry. Tá, olha só. Ô Sonic, obrigado, Jesus. Obrigado por tudo. De nada, eu vou pra baixo. Caramba, vai pra baixo. Espero que não. Olha só, essa hora Jesus já tá lá em cima, sentado à direita de Deus Pai, todo poderoso. Agora, olha só, vou te pedir uma coisa. Você por acaso já foi em praia? Já visitou a praia? Poxa vida, eu nunca fui na praia. É o meu maior sonho. Eu ficaria muito feliz se alguém um dia me levasse pra praia. Sério? Ah, então, eu vou te dar um presente pra pedir desculpas. Eu vou te levar pra praia. E essa aqui não é qualquer praia, hein? É a praia mais rara do mundo. A do Oceano Índico, que é o que tem. Yeah. Tem mais peixe do que em todos. Vem pra cá, ó, estamos chegando aqui na praia. Olha que incrível, você tava do lado dela. Eu nunca tinha vindo aqui, seu burro. Caraca, eu nunca vi na praia. Então vem. Você tá empolgado? Você tá empolgado pra ver a praia? Eu vou ganhar de você, quer ver? Nunca! Eu vou ganhar a corrida de você, seu lerdo. Toma! Toma. Yeah! Olha como eu chuto o patrimônio público! Vem! Yeah! Não! Olha só! Prontinho, chegamos! Agora você pode chegar na beirinha! Chega na beirinha, chega na beirinha! É isso! Toma! Toma aqui, Sonic! Isso aqui é pra você! Trolei, otário! Hã? Que tá aqui? Sonic está aqui! E eu não gostei do que você fez com o meu amigo Sonic do X! Mas o Sonic.x não era o seu arqui-inimigo? Ai, deixa eu ver aonde ele tá. Ele tava bem aqui. Você não pode ter feito isso com ele, Homem-Aranha. Sem entender nada, vai atrás de Sonic, que está observando o seu melhor amigo no lago. O que será que o Sonic vai fazer para salvar? Ou talvez... ele caiu! Após o Sonic cair, o Homem-Aranha pensa e repensa suas atitudes para pensar se ele é um homem correto ou não. Ah, eu estou me sentindo triste porque eu acho que eu sou uma pessoa ruim. Ah, quer saber? Para me redimir de todos os problemas, eu vou fazer a magia que tira todo mundo do mar. Chimbalai, chimbalei, Homem-Aranha, do mar eu te tirei! E então, de repente, atrás do Homem-Aranha surgem os dois naufragados. Sonic.exe e Sonic! Oi! Acaba com ele! Acaba com ele! Acaba com ele! Eu nunca mais vou deixar você me pular na sua vida! Agora eu te odeio! Fala agora de verdade, eu me redimi, eu pedi desculpas, Isso aqui é sua desculpa! Desculpa! É, galera, falam que nunca é tarde pra se perdoar, mas nesse caso eu acho que foi tarde demais. Enfim, tamo junto, compartilha esse vídeo pra sua tataravó. E se ela estiver morta, pode ser pra sua mãe. Até a próxima e tchau. E lembre-se sempre, respeite seus pais e coma muita comida saudável, tipo Fini, Doritos, e beba Coca-Cola. Tchau.